começa com Giovani. Vem o Bandeirante, quer buscar o prejuízo. Bola levantada, Vinícius afasta. Ainda com Velasquez, pisa na bola. O lateral esquerdo da equipe do Bandeirante, Truites, tira! Quem foi? Entregou de graça aí para a equipe bandeirantina. Olha só, puxando com Velasquez agora. Velasquez levantou a cabeça, colocou a bola em posição regular. Otávio chega, vai cabeceando, ninguém afasta ela. Ninguém. O Bandeirante já cobrado ali, o Velasquez. Gabriel. Aí volta a bola para Velasquez. Levantamento dentro da área. A bola vai passando. Chegou o Douglas Santos. Os seus pés, vai puxando para dentro. Procura alguma opção, jogou ali um pouco nas costas de Matheus Velasquez. Velasquez levantou a cabeça, a bola na área. Sobrou, vai bater. Pega o goleiro, uma batida. Esquerdo com o Otávio. Dominou a bola. Deixou espaço ali o Matheus Velasquez. Aí o Otávio de novo. De novo o Matheus. Cruzamento feito. A bola passa por... Saírem jogando, o Nacional sair jogando rápido. O Nacional tem força no contra-ataque, hein, Rafa? Claro, é com substituição agora, né? Olha o bote certeiro que deu o Velasquez ali. Matheus Velasquez ficou bravo ali. Não concordou com a marcação do Bandeira, né? A jogada do Patrick, né? O Patrick teve que sair do árbitro e do marcador. E recupera a posse Velasquez com o André agora. André levantou a cabeça. Do Bandeirante, se quiser tem pelo lado esquerdo, Velasquez fez a finta pra cima do David, tocou, Patrick, a bola vai chegando, David chega também ali o...